Aqui é um procedimento que você tem que ser rápido, não tem como querer não fazer rápido, porque quanto mais rápido você for, melhor o seu serviço fica. Porque as abelhas é um procedimento muito invasivo e aí é interessante quando você consegue fazer isso rápido. Cortezinho com o arame entrar. Toda a captura que você fizer, quando você faz, você isca a caixa, viu? Isso está sujeito a acontecer, não tem jeito. O importante é você corrigir, porque senão quando você for fazer os manejos futuro, o enxame está todo travado, aí não dá certo. Por isso que você tem que fazer o conserto. Só. Essas luvinhas, gente, deixa passar a ferroada. Mas ela também permite você fazer o serviço um pouco mais tranquilo, porque ela dá um pouco de toque, o que é bom. Thank you.
quadros aqui vai ser preciso colocar só um mesmo. Liguinha aqui para segurar. Vamos lá, gente. Dicas de como você pode fazer captura mais fácil e como você pode fazer para isso aqui não acontecer. A posição aqui não ficou boa para trabalhar. Primeiro, gente, captura. O melhor atrativo para você fazer captura é cera velha. Não tem melhor. Melhor atrativo que você pode estar usando. De preferência, essa cera velha de ninho. Porque a cera velha de ninho, ela tem bastante feromônio. É onde a rainha passa mais tempo. É uma cera mais cheirosa. E aí quando você isca, pega muito rápido. Se for uma cera boa, cera nova de ninho. Quando eu falo de cera nova, de ninho, é uma cera que você processou ela em poucos dias. Não importa se é cera que ficou ali no bloco há muito tempo guardada, não. Desde que você tenha ajeitado ela há poucos dias. Aqui o cortezinho. Então assim, o melhor atrativo que você pode estar utilizando é, sem sombra de dúvidas, a própria cera. Aquela cera preta de ninho. É a melhor cera que você pode estar utilizando para fazer suas capturas. Não tem nem comparação com nenhuma outra coisa. Outra coisa que é muito boa, gente, para fazer captura... é a própria caixa velha, caixa que, não vou nem dizer velha, mas uma caixa que já passou ali um ano, dois anos, com enxame dentro. Inclusive, isso foi uma dica que eu dei em um dos vídeos anteriores, vou deixar aqui na descrição, ou do lado, a sugestão, que você pode estar fazendo para capturar, voltar a capturar naquelas caixas que pararam. Porque o enxame, quando está desse jeito aqui, todo organizado nos quadros, é muito fácil de você transferir. E aí você pode transferir para outra caixa que parou, que não está capturando a caixa mesmo, o padrão. E aí quando você faz essa transferência, você vai iscar a caixa. Vai ser uma caixa que está cheirosa. Com certeza a captura... muito rápido, porque as condições estão muito favoráveis.
No caso, os feromônios estão ali todos presentes. Esses pedaços, eu aproveito, tá? Aproveita a cera, aproveita quando dá para outro enxame. Nada se perde aqui, tá? Então, você pode trocar as caixas que já capturaram por caixas que ainda não capturou, renovar a cera. Eu lhe garanto que a captura vem muito rápido. Porque dividir enxame é muito bom, divido bastante. Só que a divisão de enxame, ela tem que ser feita no tempo certo. Aqui a melhor época para você fazer divisão é bem no início. Se você demorar muito a fazer as divisões, ou você vai perder esse enxame, ou você tem que ajudar muito ele, pra você não perder ele. E essa ajuda, geralmente, significa custo. Porque você vai ter que fornecer xarope, uma ração proteica boa, de qualidade. Porque senão, não vai para frente. Então, iscar é uma opção. Só que é comum você iscar caixas e só pegar um bocado. E aí para de pegar, porque a cera às vezes fica velha, entra algum bicho ali para dentro. E aí fazendo isso, volta a fazer captura novamente. Aqui eu pensava que esse enxame estava menor, mas são enxames que têm crescido bastante, desenvolvido bastante. Geralmente quando o enxame desenvolve muito, é uma rainha nova, que é muito bom, né? Rainha nova, o crescimento é sempre melhor. Dois enxames. E é isso que a gente quer, que o enxame desenvolva e desenvolva rápido. Esse enxame foi recém-capturado. Indica que vai se comportar como um enxame agressivo. Pode ser que seja pelo processo aqui, né, que está um pouco agressivo, mas enxame agressivo a gente evita, está propagando eles. Porque dificulta muito o manejo quando o enxame é muito agressivo. Mas captura, né? Sempre bom tá fazendo captura. Se o enxame é agressivo, é só um detalhe, é só você não fazer divisão com esse tipo de enxame, a não ser que ele seja muito produtivo, né? Porque tem isso também. Às vezes o enxame é muito produtivo e vale a pena. Terminando, né, que só dá mais uns dois quadros. Estamos no início, na
atacou bastante. Principalmente dessas luvinhas aqui, que não segura tantas coisas. Tirar embaixo, porque tem muito crias de zangão. A gente vai recortar essas crias. Coloquei o contrário, vou ajeitar, não vou deixar assim. Ó, coloquei o contrário, tá? Eu gosto de manter o padrão. Claro que nesse caso, ó, permaneceu o V na posição correta. Mas não é legal, eu gosto de colocar do jeito que tá dentro da caixa. O enxame aceita melhor. Eu só não posso é virar, ó, botar esse lado aqui em cima. Isso sim seria muito ruim. Provavelmente se eu fizesse em todos os quadros, elas abandonariam com muita facilidade. Mas aqui, ó, inclusive, né, falei aqui de captura. Agora eu vou dar aqui as dicas para você evitar que isso aconteça. E quando acontecer, que foi esse aqui o caso, não dá muito trabalho de você consertar. Para isso não acontecer, né, você dá uma cera boa de qualidade, cera você alveolou recente, e você bota só dois dedinhos de cera no máximo nos dois quadros e tira todos os outros quadros. Já pensou se eu tivesse deixado os quadros aqui, elas tivessem puxado tudo atravessado? Pode ter certeza, seria muito difícil para mim. Como eu deixo, ou melhor, tiro os quadros, fica fácil. E agora eu já posso voltar aqui com os quadros. Então, se você tiver esse cuidado de colocar... Isso aqui amassou muito, né? Cera nova. Eu não vou colocar esse quadro. Bastante alimento. Cera nova. Eu vou derreter ela. Cera nova assim rende muito. Aqui eu já posso dar por finalizado. Então, se você tiver esse cuidado de dar só dois dedinhos de lâmina de cera, se for até mesmo uma caixa de papelão ali completinha, facilita mais ainda elas puxar tudo certinho e tirar os quadros de dentro para que elas não puxem isso tudo torto.
cozinha, gente, captura é a melhor forma de você colocar para dentro das suas colmeias, das suas caixas, genética nova, né? Porque às vezes você fica só dividindo, isso também não é muito bom. Aqui tá faltando quadros, eu vou dar essas ceras que estão aqui. Depois eu trago cera para essas caixas. Estava usando essa caixa aqui como apoio. Caixas que estão escada, núcleo. Volta, matar mais cedo. Então, se você tiver esses cuidados e essas dicas, as coisas vão acabar se encaixando muito bem. Nesse processo hoje não é bom fazer a troca das caixas, porque acontece da rainha às vezes ficar fora, rejeitar a caixa a princípio. Você tem que botar tela, achar a rainha. E aqui não, tá tudo certo dessa forma aqui. Era isso aí, aqui foi concluído. Eu espero que você aproveite bastante as dicas. Não esquece de fazer a inscrição no canal, a possibilidade também de virar membro. A área de membros está sendo toda melhorada. Não esquece de curtir o vídeo. Se tiver dúvida, deixe nos comentários. Eita, meu amigo, tudo bom? Comigo tá tudo bom. Hoje fazer aqui mais uma revisão nesse enxame. Hoje está com 15 dias aproximadamente. E aqui eu tenho que saber, e é por isso que eu tô abrindo esse enxame, do que ele está precisando. Aqui é uma genéticazinha bem agressiva. Então não se assuste se elas forem na câmera. Aqui eu vou só olhar se está precisando de eu dar algum quadro e se ela tem pelo menos 7 quadros
bem puxado de cera, porque se tiver, eu vou colocar aqui uma melgueira. Olha só, tem, né? Também tô vendo crias, então tá tudo ok. Aqui foi o enxame que eu tinha feito a correção, que ela tinha puxado a cera torta. Alguns enxames, isso sempre acontece, principalmente quando você não dá todas as lâminas com a tirinha de cera. E foi esse o caso aqui. Porque para evitar desperdício, eu prefiro colocar só duas, três. Mas pode ser colocado tudo aí, geralmente elas puxam certinho. Agora aqui eu vou só pegar a melgueira e vou colocar logo uma melgueira. E esse enxame está pronto para o próximo ano. Se ainda chover esse ano, pode ser que eu colhe alguma coisa dele, mas provavelmente não. Agora eu fico só levantando a tampa para ver se elas estão puxando a cera. E se ainda chover, talvez eu coloque outra melgueira aqui. Se não, posso dar por encerrado o manejo nessa colmeia por esse ano. E só quando começar a chover no próximo ano que eu vou voltar a abrir ela. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Dúvidas e sugestões você pode deixar nos comentários. Muito importante, não esquece de dar uma olhadinha na primeira parte. Um grande abraço e até o próximo.